a vocês todos que assistiram e estão assistindo agora, eu digo que seja quem você for, seja qualquer posição que você tenha na vida, de nível altíssimo ou mais baixo, tenha sempre como meta muita força, muita determinação e sempre faça tudo com muito amor e com muita fé em Deus, que um dia você chega lá, de alguma maneira você chega lá. Thank you.
Yeah!
Thank you.
Natália. Saída número 4, Natália Kenta. Número 9, Luciano. Thank you.
Thank you.
número 18, Letícia entra, número 16, Dança.
Inscrição do Fluminense. Sai da número 16 na lista, entra a número 18 no Cristiano. Yeah!
Ai, eu
falou baixinho no meu ouvido, ele falou pra mim. Substituição do Fluminense, sai a número 7, Jordani, entra a número 6, Renatinha. Sai a número 8, Ariane, entra a número 2, Giovana. Final do terceiro set, 25-14. Fluminense vence por 3-0. Bye.